Vocês têm razão. É isso mesmo. As coisas são claras. Basta a gente se enfronhar um pouco e querer enxergar. Durante os últimos 70 e tantos anos, cada vez que deixaram que houvesse um encontro entre cinema brasileiro e o povo brasileiro, tudo correu muito bem, sem problema nenhum. O único problema é que não deixam que haja esse encontro. O problema é a possibilidade desse encontro, que foi sempre sistematicamente sabotado, impedido pelo comércio cinematográfico no Brasil, que sempre teve o seu destino ligado diretamente aos interesses da indústria estrangeira. Surge então o problema da colonização cultural. Nessa coisa de colonização cultural, é preciso não esquecer nunca que os que são mais vulneráveis a essa colonização são as elites. Quer dizer, somos nós. Porque o povo sempre foi preservado pela própria ignorância, foi preservado contra essa influência de uma cultura estrangeira mais requintada. O povo permaneceu fiel a todo um tecido que foi se constituindo através dos séculos. Um tecido de cultura popular que se manifesta, inclusive, em muitos desses filmes contra os quais a gente reage, que a gente considera vulgares ou mesmo boçais. Nós vimos isso aqui mesmo, quando nós discutimos, por exemplo, A Banana Mecânica. Agora, não há lição melhor do que a gente ir ver um filme como A Banana Mecânica ou uma fita qualquer de Mazzaropi com um público popular. É uma lição útil para todos nós. Vejam vocês, às vezes... Dá licença, Paulo Emílio. Sim? Olha, eu discordo da sua argumentação valorizando esse cinema... esse cinema de um nível mais baixo, de porno chanchada, de comédia erótica. Porque esse cinema não tem nada a acrescentar à cultura nacional. Ele simplesmente é um cinema de piadinhas que a gente está cansado de ver quando é moleque e tem uma moral de campinho de futebol de várzea, é só isso. Bom, você está criticamente acordado. E isso é que é importante. A gente precisa acordar, sair da letargia. O cinema estrangeiro hipnotizou o Brasil durante décadas, encheu o nosso mercado até a saturação
encheu de uma maneira irrisória a imaginação de gerações e gerações de brasileiros. É um cinema, com perdão da expressão, né, que nos deixou de saco cheio. Paulo Emílio, uma coisa me ficou muito clara. E o cinema estrangeiro de arte? O Bergman, o Visconti? O senhor quer dizer, então, que o cinema brasileiro vai tomar lugar desses filmes estrangeiros de arte? Não está muito claro isso. Eu me pergunto, Albert, se no estágio atual, se é o caso da gente fazer essa distinção entre cinema estrangeiro de arte e cinema estrangeiro puramente comercial. Ambos me parecem a expressão do mesmo fenômeno, que é da ocupação do Brasil pelo cinema estrangeiro. Mais tarde, quando o mercado for da gente, quando em vez de a gente importar mais de 800 filmes estrangeiros por ano, a gente mandar buscar só uns 200, né? Eu acharia muito bom que venham esses tais filmes de arte estrangeiros, sobretudo para vocês verem. Porque, no que se refere a mim, eu confesso que eles me interessam cada vez menos. Escuta, então você só considera o cinema como indústria? Bom, não é que eu ache, né? É que cinema é fundamentalmente indústria. Mas se a gente partir para coisas estéticas, perdendo a noção desse dado fundamental, que há necessidade de construir uma indústria aqui no Brasil para, em seguida, dessa indústria emanar, então, uma série de coisas que serão objeto de discussões estéticas, aí a gente está perdido. E fica a vida toda discutindo estética enraizada em produtos culturais estrangeiros. Fora isso, a política cultural do governo também tem sido muito tímida, né? Quer dizer, a gente fica pressionado tanto pela política coercitiva da censura, como por uma espécie de repressão ao nível do poder econômico, desenvolvido principalmente pelos filmes estrangeiros, que continuam entrando aos montes, e o mercado brasileiro de exibição está todo formado para atender o interesse desses filmes, e não tem nada a ver com o interesse dos filmes brasileiros. E, quer dizer, essa política, essa força de pressão dos filmes estrangeiros e do dinheiro estrangeiro se soma com a atitude do governo na sua política cultural, quer dizer, de incentivo cultural, porque é muito tímida e muito conservadora. Eles querem filmes que não deem problema, quer dizer, que não debatam realmente de uma maneira mais contundente, mais séria, os problemas atuais que a gente está vivendo, que a sociedade brasileira está vivendo. Vamos dizer as coisas claramente. Hoje, não se trata mais propriamente de defender o cinema brasileiro, mas de atacar o cinema estrangeiro, de tomarmos conta de nosso mercado, de conquistar o território cinematográfico brasileiro, de levarmos a bom termo a luta começada há mais de 50 anos por Ademar Gonzaga, por Pedro Lima. Vocês estão lembrados? Eles disseram muita besteira, como nós dizemos também. Mas a luta deles e a nossa é a mesma luta. Nós somos os seus herdeiros. Ah, sim, é ele mesmo. Censurado por ir contra os bons costumes? É. Ótimo! Ah, obrigado! Olha isso aqui, Gonzaga. O cinema brasileiro não deve entrar nas alcovas imundas e repugnantes. O filme nacional tem que ser, antes de tudo, um cartão de visitas bem alvo, bem bonito. Dignidade, decência, moralidade. E que tal uma legenda como essa para a foto? Mostra as atrizes agora vem dos lares, não vem mais do palco. Eu sei, Pedro, eu sei. Fui eu que comecei com isso. Moralismo é importante. Agora, estão começando a brincar com a gente. Estão dizendo que nas
cineastas estão tão preocupados com a virgindade das artistas que se esquecem do problema do filme virgem. Ora, Gonzaga, esse mês já escrevemos duas vezes sobre taxação alfandegária. E é claro que o Dr. Bering não gostou. O importante, Pedro, é que os cinemas passassem pelo menos um filme brasileiro por ano. Quando isso será possível? Já estamos em 1927. Pedro, é preciso criar o prêmio de cinearte para o melhor filme nacional. Incentivar. Com licença, Dr. Bering. Ah! Que bom que vocês apareceram. Que bom. Queria mesmo falar com vocês. Queria mesmo. Nós também, né? Dr. Bering. Meus filhos, espera um pouquinho. Vocês são como se fossem meus filhos. Sabe? Ah, são jovens, sonhadores, inexperientes, mas sonhadores. Simpatizo com o vosso entusiasmo. Simpatizo. É fabuloso, fabuloso isso. Então, não quero que exista o cinema nacional. Quero que exista o cinema nacional. Quero que exista o cinema nacional. Mas quando, Dr. Bering? Quando? O futuro. O futuro. Mas já existe, Dr. Bering. Esse ano, 12 filmes nacionais já foram feitos. Fantasmas, fantasmas, fantasmas. Cinematografia nacional? Fantasma sem artista, sem técnico, sem diretor de cena, sem dinheiro, sem nada! Não se fazem filmes com patacas. Justamente, Dr. Bering. O filme estrangeiro? Alto lá. Eu sei o que você vai dizer. É preciso que vocês me ouçam com atenção. Afinal de contas, eu sou o Dr. Mário Bering, diretor da Biblioteca Nacional. Grão-mestre da maçonaria brasileira, também diretor de cinearte. O que é a nossa revista? É o intermediário natural entre os mercados consumidores brasileiros e o produtor norte-americano. Não se necessita de ajuda de custa nem de leis contra o filme estrangeiro. Não é isso que vai resolver. Eu estou explicando uma tese. Não precisa. Não precisa, não. Deixa entrar. Mas o ano passado em Cataguases, o Bering? Cataguases? Vocês têm ideia do que seja Cataguases? Tá bom?
Chico, mas você quando chegar perto da porta, você precisa pôr mais resistência. Mesmo quando você estiver dentro, aí você tenta se segurar a grade aqui. É, senhor querendo, a gente repete, seu Mauro. Quanto a você, quando você chegar aqui perto, aí você tem que se lembrar que você está sendo perseguido. Aí então você já não... Você já não... Não vai com tanta força. Perseguido. Você, então olha, você para, olha. Quer dizer, aqui eu chego, tô perseguido. Então, eu... Não, você tem que lembrar que tá perseguido e você se lembra. Então, antes de você entrar na cabana, e eu? Você olha pra E eu, como é que faz? Eu vou entrando, correndo. Você... Eu grito, né? Como eu gritei. Você entra, eu grita. Eu acho que tava bom. Derrubou, seu Mauro. Não tem importância. Será que não vai dar problema de sequência? Vamos tentar de novo, então. Vamos tentar de novo. Tá. Tá ok, gente. Tá descobrindo, seu Mauro. Volta lá. Agora eu vou caprichar pro senhor. O senhor vai ver. Vambora. Escute aqui, bigodinho, escute aqui. Eu sou um artista renomado. Eu trabalhei na sala da Paramount. Eu me espero nisso. Não é possível deixar humilhar por esse crápula. Imberbe, olha que barápula. Berbe, só o que eu queria era dar um prêmio pro cinema nacional. Só para estimular. Para estimular? Mas é claro, meus filhos. Estimulemos. Agora vai! Vai ser uma publicidade monstro, um medalhão de cinearte para o melhor filme nacional. Pedro, o pessoal de Cataguases, quando souber disso... Você acha realmente que desde já... Pedro, mas é lógico que o prêmio vai com o tesouro perdido. Não tem nenhum problema. Eu trouxe algumas fotos de cena para vocês publicarem. Como vai, senhorita? Tudo bem? Como é que vão as filmagens? Perfeito. E o Lulu? Também. Olha, você diz a Lulu para tomar cuidado, hein? Nada de exagero. O sensualismo agora deve ser elegante. Porque o cinema nacional agora é coisa séria. Familiar.
com teu calor. Tu és meu sonho, és minha vida. Eu quero ser o teu cantador. Não seja sola te segurando. Deixe meus braços te abraçar. Porque minha alma fica chorando se os teus lábios eu não beijar. Quero sentir os teus lábios quentes para matar meu febre desejo. Estou cansado de ser somente em sua vida um ladrão de beijo. Tenho ideias magníficas, mas o que me constrange no Rio é a patifaria de nosso meio cinematográfico. Em Cataguases é diferente. É. Eles são diferentes, mas são caipiras. Humberto está atrasado. Cinema não é mais mocinho, mocinha, vilão. Hoje é preciso cenas agradáveis. Vamos modernizar, Humberto Mauro. Ideias modernas, cenas modernas, tudo moderno. Soneto em forma de concreto armado. Vocês têm ideia para saber o que é Cataguases? Pássaro fabuloso que já renasceu das cinzas, a Cinemateca vai ressuscitar de todo esse lixo, de toda essa poeira, pois o seu destino tornou-se inseparável do cinema brasileiro. Não foi sempre assim, não. Quando a coisa começou, há mais de 20 anos, a gente pensava em cinema americano, cinema italiano, cinema japonês, cinema francês, sueco, russo, sei lá. Ai, meu Deus, quanto tempo perdido. Mais tarde, nessas mesas por aí, tinham três moços pensando coisas. Um intelectual francês, um dandy inglês e um jovem filósofo de cabelo ruivo e ralo. Jean-Claude, Gustavo Dal e Maurice Capovilla. Logo, o arcanjo Rudá Andrade trombeteou na Bienal a boa nova do cinema novo, Couro de Gato. O couro do cinema novo era esticado, tenro, vibrátil, sonoro, um instrumento incomparável para o ritual de primavera em que o Brasil mergulhou. O cinema falado é o grande culpado da transformação.
dessa gente que pensa que um barracão prende mais que um xadrez. Lá no morro, se eu fizer uma falseta, a risoleta desiste logo do inglês e do francês. A gíria que o nosso morro criou, bem cedo a cidade aceitou e usou. Mais tarde o malandro deixou de sambar, dando pinote na gafieira, dançando um foxtrot. Essa gente hoje em dia que tem a mania da exibição não se lembra que o samba não tem tradução no idioma francês. Tudo aquilo que o malandro pronuncia com voz macia é brasileiro, já passou de português. Amor lá no morro é amor pra chuchu. As rimas do samba não são I love you. E esse negócio de alô, alô boy, alô Johnny, só pode ser conversa de telefone. E agora, senhoras e senhores, com vocês, meus dois amores, Ademar Gonçalves, Gonzaga. A Gonzaga. Gonzaga. Como é que vai? Vai. Tudo você bom? Tem uma voz encantadora. E Pedro Lima. Pedro. Como é que vai? Com licença. Bom, faça favor. Senhoras. Senhores, o cinema brasileiro está para a sociedade brasileira da mesma maneira que Mayakovsky está para a sociedade soviética, ou seja, ele é a energia que vai iluminar a lâmpada. Esta profunda comunicação do cinema com os hábitos de comportamento de uma nação, a prova, o exemplo típico disso é a comédia erótica brasileira, a neo-pornochanchada brasileira. Isto é que mostra, digamos assim, do caráter profundamente nacional de cada cinema. Eu digo, a grandeza do cinema americano é ele ter sido um cinema profundamente nacional. E essa é a função do cinema, né? Ou seja, é permitir aos vários povos de verem a sua face oculta. Etapa indispensável para a autonomia, para a independência. Só no ano passado, aprontamos 14 filmes. Quantos foram exibidos? Quantos? Naturalmente, nenhum. Mas um dia as coisas vão mudar. O brasileiro é o único que compreende o que seja cinema. Venceremos, porque estamos com a consciência, com o patriotismo, com o direito e com Deus.
Quero que cumpra bem o seu papel, como sempre o faz. Obrigado. Nosso cangaceiro não é covarde como o cowboy. Não levanta os braços diante do revólver. 1930. É chegado o momento de cada nação ter o seu cinema. É para isso que serve o cinema falado. Nossa hora está chegando. Os europeus, coitados, têm que pedir conselhos a nós, brasileiros. Nossos filmes têm muito mais cinema do que a maior parte dos filmes americanos. Temos possibilidades como ninguém no mundo. Temos também que fazer leis que nos protejam dos trustes estrangeiros. A produção americana, repudiada, raramente tolerada, deixa o seu lugar para nós. Não temos uma estátua da liberdade, mas teremos liberdade.